Jonas, é filho do piloto americano Michael Hable e da brasileira Maria Inês Torres. O avô materno de Jonas também era piloto. Quando Jonas era ainda pequeno, seus pais se separaram e sua mãe se casou novamente, com o ator e diretor Fábio Junqueira. Desse novo relacionamento, nasceu seu irmão Caio, apenas 3 anos mais novo. Por sua desenvoltura, Jonas logo estreou na TV, no programa Quarta Nobre, e em 1984, ele ganhou um papel de destaque em Vereda Tropical, interpretando o Zeca. Acontece que vocês caíram na minha armadilha. Só vão sair daí quando se entenderem. Eu não estou querendo naquela tua casa chata. Se eu fico aqui até minha mãe e meu pai virem me buscar. De 1985 a 1988, Jonas Torres interpretou o Bacana, de Armação Ilimitada. Ai, meu saquinho, é impossível ter mentalidade de adulto e corpo de pirralho. Todo mundo acha que realidade de criança é um mundo paralelo. O seriado fez um sucesso enorme, e Jonas Torres ganhou um status de estrela mirim com uma carreira promissora pela frente. Tá. Mas eu não queria ir, meu pai não quer me deixar sozinho no apartamento. Sabe como é grilo de pai? Aí querem que eu vá junto. Jonas Torres fez Top Model e Vamp. E entre uma novela e outra, namorou Carol Machado e Dira Paz. Jonas sempre foi dividido entre sua carreira no Brasil e a carreira militar de seu pai, nos Estados Unidos. Em meados dos anos 90, Jonas Torres serviu o exército americano e chegou a ser paraquedista. No começo dos anos 2000, a carreira de piloto de Jonas entrou em crise e ele decidiu voltar ao Brasil. Jonas Torres não conseguiria nenhum personagem na TV por muito tempo. Em 2008, seu padrasto, Fábio Junqueira, faleceu precocemente de um câncer cerebral. E em 2009, Jonas voltou a atuar na novela Mutantes, da TV Record. Entre idas e vindas dos Estados Unidos, em 2014, Jonas Torres atuou na novela Império. Não tenho tempo não, vamos lá. É que a Lorena ouviu uma conversa. Onde? Que circunstância? Atrás da porta. O corpo de Caio Junqueira será enterrado após o irmão, o ator Jonas Torres, chegar dos Estados Unidos. A mãe de Jonas Torres e Caio Junqueira foi acometida de uma tristeza profunda. Doente e fragilizada, Dona Maria Inês faleceu poucos meses depois de Caio. Jonas acabou voltando para os Estados Unidos e acabou se separando da mãe de sua única filha. Ele raramente faz aparições em suas redes sociais.